Nesse instante, Curitiba para ouvir o momento de maior audiência do rádio. Renato Gaúcho apresenta Eu te proponho a música da minha vida. Nós nos amarmos. Foi por sugestão da minha mãe que eu decidi passar aqueles dias na casa da minha tia, lá em Campo Mourão. Eu tinha ganho 2 semanas de férias, justamente para descansar. Então, por que não aproveitar? Inicialmente, minha intenção era ficar por aqui mesmo, esquecer um pouco a correria do dia a dia, dormir até mais tarde, simplesmente descansar. Assim também economizaria um pouco de dinheiro para poder trocar de carro, que era o meu grande sonho. Só que minha mãe insistiu tanto que acabou fazendo a minha cabeça. E depois de pensar muito, achei que seria realmente uma boa visitar a tia, mesmo que fosse só um final de semana. Chegamos numa sexta-feira e resolvemos passar primeiro na casa de um outro tio, o tio Anselmo. Olha, foi a maior alegria. Fazia tempo que eles não se viam. Depois fomos até a casa da minha avó, dormimos por lá e no sábado, logo após o almoço, demos um pulinho até a casa da tia Alzira, a tia com quem eu tinha, digamos, um pouco mais de afinidade. Bem no finzinho do dia, eu ali na sala conversando com meu tio, a mãe e a tia lá na cozinha, lidando com o jantar, chegou da rua minha prima, acompanhada de uma moça. Minha prima foi logo abrindo os braços e vindo ao meu encontro. Ô, Ivan, você também veio? Poxa, que bom. Nossa, quanto tempo fazia que eu não te vi, hein? Ela falou aquilo e me deu um abraço apertado. Só que, nessas alturas, a minha intenção estava toda voltada para a menina que tinha chegado com ela. E a menina também olhava para mim. A prima ali me abraçando, falando comigo, e eu com o olho parado naquela moça. Foi quando a Lourdinha nos apresentou. Então, Ivan, deixa eu te apresentar minha amiga. Essa é a Tânia. Tânia, esse é o Ivan, meu primo lá de Curitiba. Olha, era realmente uma moça bonita. Ela tinha assim um jeitinho de olhar que era tão doce, só que ao mesmo tempo tão firme. Sabe aquele olhar penetrante? Quando peguei na sua mão, senti até um arrepio. E quando ela sorriu então, olha, meu coração quase parou de bater. Que sorriso lindo! Eu fiquei encantado por ela. Depois ainda ficamos ali conversando durante algum tempo. A prima, toda curiosa, me perguntando 1000 coisas, querendo saber o que andava aprontando aqui por Curitiba, até que as duas foram lá para a cozinha fazer companhia para minha mãe e para minha tia. Bom, depois disso, eu praticamente não consegui pensar em mais nada. Só conseguia ver a imagem daquela princesa na minha frente. Até a conversa animada que eu estava tendo com o meu tio antes das duas chegarem ficou desinteressante. Coitado do tio ali falando, e eu prestar atenção que é bom nada. A minha vontade era de ir lá para a cozinha, ficar perto dela, ouvir a sua voz, sua risada, admirar aquele seu jeitinho de olhar e principalmente aquele sorriso simplesmente maravilhoso. Para minha alegria, ela acabou jantando ali com a gente. E depois do jantar, fomos lá para fora tomar um ar. Eu, a Lourdinha e a Tânia. Tinha um banquinho feito de tronco de árvore, assim junto do muro. E a gente então se sentou ali e ficou conversando. Não paramos de trocar olhares nem por um segundo, eu e a Tânia. Aliás, tinha sido assim também durante todo o jantar. Tudo de modo sutil, mas com muita intensidade. A certa altura, eu acho que, percebendo o clima de romance que pairava entre a gente, a minha prima falou: bom, gente, eu vou lá dentro tomar um copo d'água e já volto, tá? Fiquem à vontade. Não sei se foi impressão minha, mas pareceu até que a prima fez aquilo de propósito. Aproveitei a deixa e já fui perguntando tudo o que eu queria saber.
quantos anos ela tinha, se tinha namorado, se gostava de alguém. Olha, a gente se olhava de um jeito que qualquer um que estivesse perto podia notar um interesse mútuo. Não demorou muito e eu me aproximei e aí aconteceu aquilo que eu estava esperando há muito tempo. Nosso primeiro beijo. E depois do primeiro veio o segundo, o terceiro e mais outro e mais outro. Olha, quanto mais eu beijava, mais vontade eu tinha. Às vezes você conhece uma pessoa e eu não sei explicar, mas a impressão que dá é de que você conhece aquela pessoa há muito tempo. Depois daquele primeiro contato, daquela primeira sessão de beijos, digamos assim, ela me pegou pela mão e me convidou para dar uma passeada, uma caminhada ali na Redondeza. Olha, confesso que há muito tempo eu não me sentia tão bem ao lado de alguém. Aquela sensação assim de leveza, aquela sensação de felicidade. É como eu já falei, parecia até que a gente já se conhecia há muitos anos. Era uma intimidade, uma sintonia que, sei lá, difíceis da gente sentir assim num primeiro contato. Bom, para se ter uma ideia, nessa noite, apesar de estar muito cansado por ter dirigido o dia todo, eu não consegui pregar o olho. Fiquei rolando na cama, incapaz de conciliar o sono, relembrando em detalhes tudo o que tinha acontecido. A voz daquela deusa, seu jeito de olhar, aquele olharzinho firme e ao mesmo tempo tão doce, e principalmente aquele sorriso maravilhoso. No dia seguinte, era para termos passado o dia todo na casa de outro irmão da minha mãe. Pelo menos era esse o combinado, só que se eu fiquei meia hora foi muito. A gente chegou, eu conversei um pouco com os parentes, aí inventei uma desculpa, deixei a minha mãe ali e voltei correndo para a casa da tia Alzira. Eu tinha combinado de encontrar a Tânia, logo depois do almoço. E realmente passamos aquela tarde toda juntos. Ela me levou até a comporta, a queda d'água no parque. E há tantos outros lugares que, naturalmente, eu já conhecia, mas que, com ela ali do lado, sei lá, passaram a ter outro significado. A cada parada que fazíamos, trocávamos um beijo apaixonado. A ideia original era voltar para Curitiba no domingo à tarde. Mas eu decidi voltar só na segunda-feira de manhã. Estava de férias mesmo. Não tinha nenhum compromisso urgente. Tudo para poder ficar um pouco mais ao lado dela. Foram, sem dúvidas, as melhores férias da minha vida. Jamais pensei que aquilo pudesse me acontecer. Conhecer uma mulher tão especial, tão encantadora, e me encantar, me apaixonar assim de uma hora para outra, porque foi o que aconteceu. Eu já não tinha mais dúvidas, estava completamente apaixonado. Bendita hora que a minha mãe me convenceu a fazer aquela viagem. E olha que eu nem queria ir, hein? A saudade era tanta que acabei voltando para Campo Mourão 3 semanas depois. Minha vida era pensar nessa menina o dia todo. Desta vez, resolvi pedir-lhe em namoro, de saída. E, para minha alegria, ela aceitou na mesma hora. A minha rotina, depois disso, não é preciso nem falar, mudou completamente. Passávamos horas matando a saudade pelo telefone. Quando completamos 1 ano de namoro, em vez de ir para lá, eu a convidei para vir a Curitiba, conhecer a minha casa, meu pessoal. Ela ficou meio indecisa. Mas, quando falei que ia convidar a minha prima também, ela já ficou mais animada. E olha, como foi bom passar aquele final de semana com ela. Acabamos aproveitando até mais, porque quando eu ia para lá, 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 porque quando eu ia para lá,
porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá,
porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá,
porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá,
porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá,
porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu ia para lá, porque quando eu